Galera, dê uma passadinha lá no meu novo canal, nosso novo projeto aí de gameplays fora futebol, mano. Então, corre lá que tá tendo um gameplay muito legal e detonados de séries, jogos antigos, né? E também vamos estar trazendo vários jogos online pra divertir vocês. E também não se esqueça de passar no canal do Passe de Bola, meu Thumb Maker. Os primeiros links ali na descrição para vocês estarem desfrutando esse conteúdo. Um salve pro Miguel Milan, Rafa Rigo, 217 Brasil, Lucas Ismael, Denner Farias, Fábio Adriano, Eric Gameplay, Valdeir Gamer, Francisco Emanuel, Savini Games, Irmão Gamer. Se você quiser salve, deixa o like, se inscreva no canal e comenta aí, quero salve, mano. Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de Rumo ao Estrelato no PS2. E vamos dar continuidade com o nosso menino Daniels, mano. E vamos lá, hoje vamos enfrentar aí o Sevilla, mano. Temos aí também a partida contra o Real Betis, Real Madrid, Alavés e Espanhol, beleza? Bom, pra quem não viu, ontem saiu o vídeo de Master League, então assistam lá que tá bem legal. Teve dois jogões pela Premier League e também tivemos uma decisão da FA Cup contra o Manchester United. E umas decisões muito importantes, né? E vão ser tomadas para o próximo episódio. Então eu preciso que vocês vão lá e comentem na comunidade, né, que eu postei lá, para ver se vocês querem que o João Montillo saia ou não do clube, né? Uma decisão muito importante. Então passe lá. Galera, já deixa o like já no começo do vídeo, que isso ajuda bastante, beleza? Se você quiser me seguir em uma rede social, segue lá no Instagram, tá na descrição, ou pesquisa lá Samuel Kadesh, tudo juntinho, igual tá o nome do canal aí, que é sucesso, beleza? Rede social que eu sou mais ativo, e também se vocês quiserem falar comigo, conversar, sou mais ativo lá, então lá fica mais fácil, beleza? Bom, vamos lá então, galera. Partiu o jogo aí contra o Sevilla fora de casa. Daniels tem atuado muito bem, né? No último jogo que a gente teve empate, Daniels decidiu no primeiro também contra o Barcelona, uma atuação inesquecível, logo na estreia, né? Fez muito bem. E vamos ver contra o Sevilla agora, mano. Atlético de Madrid também, né? Dois gols. Mano, a gente mal começou, já temos muitas coisas pra relembrar, né? Isso que é da hora. Bom, então vamos lá então. Sevilla. O cruzamento pro Uno de cabeça. Pro alto. Ah, boa. Os caras chegando. Muriel de prima, mano. O goleiro tá esperto. Olha o Uno. O que ele vai fazer? Tocou pro Daniels de prima e tá lá dentro! De pé direito, mano. Que excelente jogada do Unão. E tá aí, mano. 1-0 em cima do Sevilla. Boa jogada, Unão. O time tá jogando bem essa partida, hein, cara. O time joga bem melhor contra time grande do que contra o time pequeno. Olha só. Daniels no lugar certo, velho. Eu sabia que ele tava enrolando pra tocar, que dali não costuma bater pro gol. Ainda mais se tiver muita gente na frente. Tá aí. Certinho pro Daniels. 1-0 fora de casa, em cima do Sevilla. Os caras chegando, galera. Não deixa. Afasta que tá no finalzinho, mano. Tá nos acréscimos já. Essa vitória tá ótima, mano. Calma, time. Alex Vidal pra fora. Acabou, mano. Boa. Ótimo resultado, galera. Ótimo resultado, mano. A gente fez o suficiente, mano. A gente fez o suficiente. Fez o que dava mesmo e tá aí. Não jogamos muito bem, mas o que importa é a vitória, né? E o gol do Daniels ainda, mano, por cima. Foi bem melhor. Aí, como disse, não jogamos muito bem, então tiramos logo um 6. O Nuno tirou uma nota melhor que a nossa, né? Mereceu mesmo. Errei vários passes ali, perdi a bola várias vezes. Só o gol mesmo que salvou, senão eu teria tirado 5,5. Então aí, galera, mas a evolução, o ataque foi pra 78, né? A potência de chute foi pra 80. A precisão foi pra... Não, na verdade a potência foi pra 82 e a precisão foi pra 80. E a agressividade foi pra 88. 2-0 com essa vitória, subimos para décimo lugar. Uma posição, né? E agora vamos enfrentar o Real Betis. Se a gente ganhar, a gente vai passar deles. Isso é óbvio. A gente vai subir muito a posição, né? Porque isso depende muito do Rayo Vallecano, Valência, Eibar e tal. E o Barcelona tá em terceiro, cara. Tá em terceiro. Acabou ele passando passado pelo Atlético de Madrid. Então eles se enfrentaram agora, né? Se enfrentaram agora. Ou não. Ou o Atlético de Madrid tá com 27 e... Acabou ganhando aí de alguém e passou o Barcelona e tá na frente por saldo de gol, né? Ou por confronto direto. Bom, vamos lá então. Real Betis agora fora de casa. Vamos lá então, galera. Real Betis, só vamos.
Olha os caras chegando, Joaquim, experiente. Boa, goleiro. Olha só que jogada do Daniels, bola sobrada pra ele. Lutando ainda o Daniels. Ah, velho. Vai, vai. Uno. Toca. Boa. Caraca, pra que dois, meu filho? Pra que dois, caramba? Dá uma raiva. Essa marcação chata. O cruzamento do Daniels de cabeça. Não! Caraca, velho. Por pouco, mano. Que cruzamento perfeito foi esse. Olha o guardado chegando. Ah, não, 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 não. Isso, boa, goleiro. O empate tá bom, mano. 76 minutos aí. Uma boa agora não é uma boa, não. Saiu uma pra entrada do Sansone, velho. Uma boa alteração. A gente tem que jogar mais no ataque, velho. Nossa, pra que... O cara tocou em cima dele mesmo, velho. Não, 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 não. Budebu. Esse cara de novo, cara. Eu não tô acreditando. Mano, vocês já repararam que os caras que sempre fargou na gente são os mesmos, velho. É aquele cara que eu falava que tinha cabelo do Van Persie? Esse daí, não é? Ou não? Ah, não. Aquele era da... Eu liguei a... Inglesa, né? Tô viajando. Pô, mesmo assim, cara. Sempre são os caras... meio parecido aí. E tá aí, mano. Gol do Real Betis. 1-0. Tentar empatar aí. Tentando carregar o jogo, mas essa marcação tá difícil, cara. Complicado demais. O time não tá jogando tão bem igual jogou contra o Sevilla, mano. O time joga bem melhor contra time grande do que contra esses timezinhos aí. Os caras chegando de novo. Sozinho, Joaquim, ó. Só fazer. Só fazer. Sérgio Leão. O time foi todo pro ataque, esqueceu a defesa. Isso aí, ó. Por isso que não pode perder a bola toda. Ó. Bate pro... Ah, se deu nervoso, mas de graça, cara. Eu bati um tempão já. Uma raiva, quando eu aperto o quadrado fraquinho, né? Tipo, pra ele me isolar. Só que o toquezinho não funciona aí. Isso que significa dedo nervoso, pra quem não sabe. Perdemos feio, velho. Ah, galera, não acredito nisso. Não me escala essas partidas assim, não, mano. Se tinha roxa, não me escala, velho. Prefiro ficar sem jogado contra o Real Madrid. Mesmo que seja contra o Real Madrid, tá ligado? Não me escala, velho. Se tinha roxa, é horrível, mano. Horrível. Pô, cara, dei mole. Tinha que ter mostrado esse negócio de condição física. Esse negócio mata, mano. Esse negócio mata. Ó, Ronaldinho ainda no Real Madrid, velho. Ronaldinho e Scholes, apelado demais. Dois jogadores clássicos. É muito ruim, né? Pô, dei mole, dei muito mole. Tinha que ter mexido na condição física. Tudo rumo ao estrelato agora, ultimamente, tô me arrependendo do que eu tô mexendo. Bateu pro gol! É falta! Ah, eu não! Tá maluco, velho? Então vai daqui mesmo. Pô, não dá pra bater falta nessa condição, não, mano. Primeiro que não tem nem habilidade, aí depois, pô, setinha aí tá matando, velho. Mas é aquela coisa, eu falei pra vocês, contra time grande o time joga bem melhor, já se apresentou bem melhor. Olha só o chute de novo com a assistência do Daniel, só que não deu muito certo. Santin Casola. Olha o Daniel de direita. Ah, para, mano, com essa merda de carrinho, desgraçado. Ih, já tinha... Olha a pênalti, boa. Eu vou ter que bater no meio, né? Porque se eu botar pro lado, eu vou errar. Mas tá bom, mano. Pênalti. Agora seja o que Deus quiser. Boa! Boa, mano! Primeiro gol contra o Real Madrid! Caramba, aí sim! E tá lá dentro, galera. Gol de pênalti mesmo foi o que deu pra gente fazer hoje. Pelo amor de Deus, essa marcação... Chega, né, mano? Já chega. Eu tive que bater no meio mesmo, porque essa setinha não dá pra confiar não, galera. Eu ia bater no canto esquerdo ainda. Se eu batesse em algum canto. Ficou mais seguro, né? E vocês sabem que quando bota no canto ao contrário do pé, é muito fácil de errar. Tem mais chance de errar do que no canto do próprio pé. Mas vamos comemorar a vitória antes da hora não, mano. Tá bom, pelo menos o meu primeiro gol contra o Real Madrid já saiu. Só vamos, só vamos. Só tinha roxa ainda, que deu pra gente fazer, era isso mesmo. O time jogou muito bem pra conseguir esse pênalti aí. Boa, que jogada, mano. Olha só, quase mais uma assistência do Uno, velho.
Pô, mas deu mole, poderia ter avançado um pouquinho, tava sozinho, ó. Uma corridinha, batia pro gol. Tava ótimo. Foi o cruzamento do Daniels pra quem chega. Bola volta pra lá. É o Daniels de novo. Como é que vai passar do Casemiro, né? Putz, olha o Scholes chegando. Boa, zaga. Não, não, não. Isso! Caraca, na hora H, velho. Perfeito. Vamos lá, mal passe porque a gente não aguenta. Não tô voltado pra mim não, cara. Fica ligado que eu não tô aguentando, mano. Olha o Benzema rolando pro time passar. Ronaldinho Gaúcho. Tira daí. Boa, zaga. Nossa, achei que era o jogo do Real Madrid, era o juiz ali. Tá confundindo, cara. Vamos lá, o time tá segurando bem, cara. Segurando ótimo. Otimamente, digamos assim. Contra time grande e time joga bem melhor. Mas quem sabe quer fazer isso, velho? Vamos ver de novo. Aqui mesmo, hein? Mas eu estou diferente, viu? Olha lá. Mó cansadão mesmo, olha lá. Parece que ele ia botar força demais, só que saiu muito pouco. Tá bom, vou sair agora. Já fiz o que tinha que fazer, já. Bem aplaudido. Já deu, né? Então aí, galera, terminou a partida. Daniels decidindo de novo contra time grande. Primeiro Sevilha, Real Madrid, Barcelona também. Parece que o jogador só tem interesse agora em time grande, velho. Real Madrid finalizou nenhuma vez, para nossa alegria. Sétimo gol já do Daniels na temporada. Diferença enorme, né? Comparado com a primeira. Claro, né? Setinha roxa, logo depois, setinha azul, mano. Tem acontecido isso 3 vezes seguidas, né? Então, não seria diferente hoje. Bom, vamos lá então, jogo contra o Alavés em seguida, o espanhol. Beleza, vamos lá então, jogo contra Alavés. Só vamos. 16ª rodada da La Liga, hein? Os caras chegando, cara, me arrependi de não ter feito o carrinho maluco ali, velho. Ah, desisti, tá ligado? Caraca, cara, me arrependi de não ter feito um carrinho, mano. E o carrinho ia forçar ele a fazer uma jogada rápida, né? Tá aí, culpa minha, hein? Admito. Assumo. 1-0, Alavés. Que isso, rapaz? Juiz, juiz, cadê a falta? Ah, é? Foi uma jogada limpinha. Vocês viram, né? Olha o Pedraza de novo, autor do gol. Tentou fazer mais um ali. É só o Daniel. Não tentei cortar, mas já era tarde demais. Na hora que eu apertei X, ele já tinha encostado na bola. Olha o Pedraza de novo. O cara tá insano, hein? 3 finalizações. Os caras chegando, Katai. Pra cima demais. É só dar eles também, cara. Olha o Uno, sobrou ali pro Sansone, sei lá quem seja, mano. Bateu da pior forma possível. Sendo que tinha várias opções boas, velho. Isso que me dá mais raiva. Os caras não sabem aproveitar as chances que tem. Os caras chegando de novo. Bora, Baston. Vou olhar atrás marcando, porque o time não tá fazendo questão de marcar, então eu vou. Os caras chegando, bora Baston sozinho. É, galera, mais uma derrota. E pelo jeito, o Villarreal só quer saber de time grande, é isso? Por um lado é bom, né? O Daniels não saiu, velho. Por um lado é bom, né? Já que a gente vai pegar grandes times na Europa League, então. Por um lado isso é bom, cara. Porém, isso aqui não é time pra vida toda, já percebemos que é isso, né? Porque vamos falhar e provavelmente não pegaremos nem a Europa League na próxima temporada. Então não é time pra se ficar o tempo todo, não. Mas, cara, contra time grande, o time reage totalmente diferente. Isso é fato. Tem, galera, mais evolução. A defesa foi pra 44, mas não conta, né? Porque somos atacantes e tá bem baixa ainda a habilidade. Resistência foi pra 82, agilidade 84. Ali do outro lado, agora, a mentalidade, que é a atitude, foi pra 81. Ah, mano, tá de sacanagem, velho. E agora, velho? Vou ficar oscilando esse tempo, o tempo todo, mano? A vontade de pular é muito grande, cara. Na moral. Tá muito sacanagem esse negócio da setinha, velho. Chama que é a minha condição física. É 4, mano. Minha condição física é 4. Como é que eu pude esquecer uma coisa dessa, né? Mas tudo bem. Vamos lá então, velho. Jogo contra espanhol. E aí, galera, vamos lá então. Partiu. Jogo contra espanhol na Catalunha. Só vamos.
O Denis ali mesmo vai bater pro gol. Olha! Quase, mano. Boa jogada. Boa jogada mesmo, hein? O goleiro cansou bem, velho. Olha só o chute. Ah, para, mano. Como é que o goleiro pega assim, tranquilaço? Que isso, rapaz. Aí quer matar de vez, né? Nem sei se tô com a lesão A aqui. Ah, não. Tô com a lesão B, né? Eu não saí do jogo, velho. Tô, ó, setinha pra baixo. Tô ali no... na capa da gaita já, meu cansaço. Passe horrível, mano. Depois eu tô aqui. Aqui mesmo pra tentar forçar alguma reação ali do goleiro, espalmar e sobrar pra alguém, mas nada. Agora sai, 100%. Entrada do Poveda. Engraçado que quando eu tô com a setinha vermelha, ó, amarela, ninguém me deixa até o final, né? Mesmo cansado. Mas ok. Então, galera, terminou a partida, ficou no 0-0 mesmo. Não deu pra nós. O que descobrimos hoje é que o Vila Real está interessado mesmo em time grande, né? Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like favorito. Isso ajuda bastante, né? E se você não é inscrito no canal, já se inscreve aí, ativa o sino. Porque o canal aqui é Rumo ao Estrelato direto, mano. Então é isso. Ficando por aqui, mas tem liga também. Barcelona ganhou. A Madrid empatou. E é isso. Ficando por aqui, valeu, falou. E até mais.